Fala aí, galerinha, beleza? Quem tá falando aqui é o Aruan e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso querido, amado e adorado Pokémon GO. Como é que vocês estão? Tá tudo tranquilo? Tá tudo bacana? Tá tudo beleza? Hã? Conta pra mim. Fala comigo, bicho do mato. Seguinte, vou aqui apoiar aqui agora no caso do Portur, porque não vai sair mesmo esse carro daqui. Manos, estamos de cara nova no Pokémon GO. Sim, pra você que não manja, temos agora um Pokémon Buddy diferente. Esse Pokémon Buddy, ele vai poder acompanhar a gente nas nossas missões. E qual será o Pokémon que eu peguei e coloquei como Pokémon Buddy? Eu não podia escolher outro sem ser esse. Porque a gente vai pegar e vai fazer com que esse Pokémon hoje seja um pouco mais evoluído. Se é que você me entende. Mas antes de tudo, eu vou precisar falar com vocês uma coisa. Essa vinda dos Pokémons Buddy, essa nova atualização do Pokémon GO, manos, acabou acarretando uma coisinha que eu não estava preparado. A falta de Berry. Por que Berry, Aruan? Não sei. Eu vou mostrar pra vocês porque a gente vai ali agora, no nosso parquinho que a gente sempre vai, que é de praxe. Vocês já estão careca de saber que a gente vai ali pra pegar ovinho ou alguma coisa assim do tipo. Porque, mano, de verdade, velho, se eu não pegar e ter Berry, não vai adiantar nada eu colocar o Pokémon Buddy ali do lado. Eu vou explicar pra vocês. Pelo menos, finalmente, colocaram uma utilidade nas Nanabi Berry e nas... na outra Berry lá que eu esqueci, a framboesa. Porque, mano, eu não sabia mais o que... Sabe qual é a parada? Nanabi Berry, eu não sei você aí, meu pequeno gazebo que joga Pokémon GO, mas eu nunca deixei ela comigo. Eu sempre jogo ela fora. Vamos chegar aqui e agora eu vou pegar e explicar pra vocês. Partiu. Chegamos. É nóis. Bom, chegamos aqui. Eu nem sabia que tinha um Pidgeotto aqui, mano, me esperando. Mas beleza, vamos pegar esse Pidgeotto aqui rapidão, então. Olha, eu nem tenho Nanabi Berry, eu nem tenho absolutamente nada. Eu vou ter que tacar uma Golden Raspberry aqui nesse Pidgeotto, porque eu não tenho o que tacar, mano. Mas eu espero que ele fique. Beleza, pegamos nosso Pidgeotto. Eu já tinha ele. E ele veio uma bosta. E tem um Sorimish aqui também. Vou só pegar por pegar também. Porque nessas pegar por pegar, eu já peguei um Slakoth 100%. Vocês estão ligados, vocês sabem que o barato é louco, o processo é lento aqui com nós, mano. O bagulho é louco. Mas vamos lá. Pegamos aqui o Sorimish. Mas ele não veio bom, não. Quando a gente pega e roda aqui esse Pokéstop, graças a Deus vem essas frutinhas, só que a minha dessa vez não veio, essa desgrama dessa fruta do caramba. Sei porque não veio. A parada é a seguinte, sempre vem essas frutinhas do demônio, Raspberry ou Nanabi Berry. Até hoje eu nunca quase usava Nanabi Berry pra nada, hoje eu achei uma utilidade pra ela. Como vocês estão vendo aqui no nosso Pokémon, tá vendo ali que o meu Buddy é o Lumpet. Se eu clico hoje no Lumpet, eu consigo dar um play aqui nele. Se eu der um play e der um quick treat, o Lumpet vai aparecer. E como eu não tenho nada, eu vou ter que dar uma Golden Raspberry. Mano, eu vou dar uma Silver Pineapple Berry. Eu sei que isso é absurdo. É verdade. Só que eu também não vejo utilidade. Até hoje eu nunca usei nenhuma Silver Snapberry. Vambora. Ou não, né? E tá, eu tô errando várias. Beleza. Eu comeu uma. Vamos ver quanto que vai aumentar também, porque nem eu sei. Vou dar mais uma Silver Pineapple Berry também. Só mais uma. Show de bola. E quando, tá vendo lá em cima, quando a gente completa, fica uma carinha sorridente. O nosso Buddy sai da Pokébola, ou seja, a gente fica agora com ele. O nosso Lumpet tá aqui, ó, todo serelepe pimpão. E lá embaixo, do lado do meu nome, do lado do meu nível, tem uma barrinha. Então quanto sempre mais ele ficar pra fora, mais aumenta. Aruma, por que que você tá falando tudo isso? Isso aí por acaso é importante? Por incrível que pareça é, meu mano. Porque se você aumenta todas as barrinhas aqui dele, ó, Play Together, Take a Snapshot, Visit a New Place, brother, aumenta o CP dele lá no final. Porque, por enquanto, a gente tem um coraçãozinho de Lumpet. Ó, o segundo coraçãozinho, ele vai ajudar a gente a capturar e vai achar mais presentes. O terceiro vai achar novas localizações e novos souvenirs. Que souvenirs, Jesus amado? Souvenirs seria mais ou menos lembranças. Mas aí, no último... CP Boost e Best Buddy Ribbon. Ou seja, senhores, o que a gente tá mirando aqui é o CP Boost. E pra isso,
nós vamos ter que ficar com o Lampet um pouquinho. Não tenha medo, senhores. Esse Lampet aqui, ele vai ficar muito feliz comigo, pode ter certeza. Preciso agora da Play Together, Battle Together, Take a Snapshot e Visit a New Place. Vamos ter que ir atrás dessas coisas aí. Mas uma coisa que eu vou pegar e fazer agora. Eu vou ir lá agora. Olha, falta um minuto pra uma raid ali. Seria mega importante se a gente participasse dessa raid junto com o Lampet. O que, que vocês acham? Bora? Não, não, não. Dá aquela leve subidinha aqui no mato. E agora podemos ir. De boa. Eu vou deixar essa porta aberta aqui, porque depois vai ficar muito mais fácil quando eu vier pra cá. E chega de avião que eu não aguento mais. A parada é, vamos passar agora em todos os Pokéstops pra ir até o ginásio. E lá naquele ginásio a gente vai pegar e vai batalhar com aquela raid level 2, que eu tô muito curioso pra saber qual que é. E querendo ou não, eu não sei se... eu preciso depois olhar depois as raids tudo certinha pra ver como que tá a parada, que já mudou tudo de novo as raids. Então não sei se vai ser sempre shiny. Eu sei que a level 1 hoje não é mais todos shiny. Ué, parou o carrinho aqui, molecada. O que houve? Gente, muito suspeito, mas eu acho que o Pokécarro aqui, ele tá começando a apresentar defeitos, viu? Vim aqui, eu olhei. Tá muito suspeito isso aqui, do nada ele parou de... Tô achando que ele vai parar logo logo. Eu não posso que ele pare. Se ele parar, lascou. Que é o único meio de locomoção aqui nosso. Tem o patinete? Tem. Tem a bicicleta? Tem. Mas é muito melhor isso aqui, esse carrinho aqui. O carrinho aqui é muito, mil vezes melhor. Já estamos aqui. Não sei se vai pegar bem aí pra vocês. Estamos aqui, vamos girar. Não veio as merdas da frutinha. Agora não vai vir nenhuma frutinha aqui nessa caramba, né? E beleza, veio um Linip e veio um Exeggutor. Eu tenho que pegar porque pode ser dito nessa bosta. Vamos indo no próximo então. Vamos ir lá no ginásio, vamos lá matar aquele Pokémon, vamos usar o Lampet e é nóis. Partiu. Tem um cachorro aqui, velho. Era pra ter esse cachorro aqui mesmo? Ah não, não vem não, cachorro. Por favor, cachorro, dá aquela famosa segurada, hein? Cachorro, cachorro. Olha o cagão! Mercado, eu vou sair correndo. O cachorro tá atrás de mim. O cachorro tá atrás de mim. O cachorro tá vindo atrás de mim. Sai vazado do cachorro, molecada. O cachorro tá indo atrás da gente. Tá nada. Saímos correndo do cachorro. O cachorro não aguentou não. Não aguentou não, cachorrão. Tá tirando. É nóis. Chegamos aqui. Vamos lá, senhores. Estamos aqui agora na raid. Vamos ver que raid que é. Swallow. Cara, 10 mil, é uma raid level 2, eu nunca vi na minha vida, mas vamos entrar nessa raid aí. Nunca pensei em usar. Swallow é tipo voador, isso significa que ele vai ter fraqueza tanto pro Regirock, eu vou colocar o Metagross, e pra dar umas porradas, eu vou colocar o Lampet ali. Na verdade, o primeiro eu vou colocar o Lampet, aí o segundo o Glaceon, e assim vai indo. Só vou colocar o Lampet só pra ele dar umas porradas mesmo, depois a gente já troca pro Glaceon, já troca pro Regirock, já troca pra outra coisa. Entendeu? Outro Pokémon que eu quero muito usar também é o Titar, porque o Titar 93% nosso, ele tá muito bom. Então vamos acabar testando já ele. Eu sei que Pokémon voador vai ter fraqueza contra pedra e contra elétrico. Infelizmente nosso elétrico nós não tem nenhum bom. A gente só tem um elétrico, que eu acho que é o que eu vou colocar também ele. Vamos colocar aqui então no lugar desse Titar, o nosso Ampharos que acabamos de evoluir. Ele é um Ampharos 98%, só que o ataque carregado dele não é lá aquelas coisas, porque não é elétrico, é dragão.
Então, o nosso Ampharos vai acabar só estando na partida mesmo. Assim, eu vou fazer o seguinte. O meu primeiro Pokémon vai ser o Lampert. Depois eu vou trocar pro Ampharos. E o Ampharos vai começar a dar algum daninho dele. Aí depois eu troco tanto pro Glaceon, Metagross, Titar e o Regirock. Fechou? Acho que assim a gente pode acabar terminando esses 10 mil de CP aí, que eu sei que vai ser um problemaço. Mas tipo assim, assim que começar a batalha, eu vou dar dois hits com o Lampet e já vou trocar ele. Porque senão eu tenho certeza que eu não vou conseguir bater 10 mil de CP. Entendeu? Não. Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, partiu. Vamos lá então. Eu só vou precisar de dois hits do Lampet. Vamos lá. Um, dois. Agora a gente pega a troca pro Ampharos. Super efetivo o ataque do Ampharos. Só que, mano, não tá tirando bem. Usamos o Dragon Breath. Vamos trocar já agora pro Regirock. Precisa trocar pro Regirock, que agora sim a gente começa a nossa batalha. Realmente, tá ligado? Regirock é o Pokémon que realmente vai ajudar a gente a matar esse Swallow aqui. Se não for o Regirock, não vai ser nenhum, tá ligado? Eu acho que a gente vai conseguir sim. Acho que a gente vai conseguir sim. Já estamos quase na metade ali. É, mais ou menos na metade. Mais um Stone Edge. Beleza, já chegamos na metade. Nem chegamos na metade da contagem. Então a gente vai conseguir sim essa raid nível 2 a ser finalizada, a derrotada. Mais um Stone Edge. Beleza. O Regirock vai precisar... Será que o Regirock vai aguentar sozinho? Eu acho que não. E o Regirock não aguentou. Mandou o Glaceon. Nossa, é super efetivo também o Glaceon. O Glaceon agora vai finalizar. Finalizamos o Swallow. Finalmente, cara. Vamos ver agora. Eu não sei se é Shining, velho. Eu não faço ideia porque eu não vi as raids de hoje. Mas vamos ver. 3 Golden Raspberry, 2 Harry Candy, 1000 Stardust, 3500 XP, 12 Pokébolas e não é Shiny. Mas eu nem sei se poderia ser. Eu vou pegar esse Swallow rapidinho, por isso que eu já taquei uma... Eu já taquei uma Golden Raspberry nele, já taquei a Premier Ball e eu espero assim que ele fique. E ficou. Maravilha. Capturamos o nosso Swallow. Não tinha esse Pokémon, que querendo ou não ele é a evolução do Taillow. Então maravilha, mano. Show de bola. E ele veio 12, 14, 11. Quê? Não é aquela coisa, mas também... Earn a Gold... Meu Deus! Completamos uma missão. Uhul! Registrei 90 Pokémon da região de Hoenn. Torchic, você é Shiny? Não. Execute, você é Shiny? Também não, mas eu vou capturar porque pode ser dito. E agora vamos pra casa. Vamos ali pra casa da minha mãe, onde eu vou pegar e evoluir esse Lampert agora pra vocês. Deixa eu só ver se é o dito mesmo. Não, não é. Não é mesmo. Chegamos aqui e eu vou pegar e evoluir agora o Lampert que eu tava falando pra vocês pra Chandelure. Finalmente, mano. Eu tava muito querendo esse Pokémon ser evoluído. Então vamos lá. A diferença desse Pokémon é que ele é Lucky e ele é 93%. E ele usa uma pedra de Sinnoh. Por isso que ele é tão raro. Por isso que é tão difícil de ter um Lampet. Porque além de você ter que ter um Litwick bom pra caramba pra evoluir, você precisa ter também uma pedra de Sinnoh, que não é tão fácil assim de se conseguir. Mas vamos lá. Vamos evoluir finalmente o nosso Lampet, mano. Pra Chandelure. Chandelure que é um dos Pokémons mais difíceis de pegar no Pokémon GO. Então, mano... Finalmente, velho. Finalmente. Que coisa linda, mano. Que coisa linda. Chandelurezinho da coisa da boa. Não tinha ele. E ele veio com Fire Spin e Energy Ball. Eu sei que ele não veio certo. Eu sei que os ataques dele tinha que ser fogo barra fantasma. Mas ele veio com Energy Ball. E ele tá com 828 de CP. Cara... Eu não vou pegar e vou reclamar dele, mas já temos o nosso Chandelure. Já vou até trocar aqui o nome dele. Chandelure 93. Vou colocar Chand 93. Pronto. Precisávamos muito desse Chandelure.
E agora, querendo ou não, é uma coisa que eu sempre quis saber. Ah, olha só! Que bonitinho! Nosso chandelure agora está acompanhando a gente para as nossas caminhadas. O que vocês acharam desse chandelure, molecada? Bem louco! Não se esqueça de se inscrever no canal, deixa aqui seu comentário aqui e eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, até o próximo vídeo, até amanhã e é nóis.